Presidente, senhores membros do Governo, senhoras e senhores deputados, a política de transportes do atual Governo PSD-CDS-PP tem vindo a seguir três eixos fundamentais. Primeiro, transformar serviços públicos em negócios privados, não ao serviço do povo e do país, mas ao serviço dos interesses dos grupos económicos. Segundo, penalizar de uma forma brutal os trabalhadores e os utentes das empresas do setor, com aumentos de preços, encerramento de serviços, cortes salariais, congelamentos de carreiras, ataques aos direitos, perseguições e represálias, etc., etc., etc. Terceiro, sacrificar setores decisivos para a vida das pessoas, estratégicos para a economia, vitais para a gestão dos recursos do país, energéticos, ambientais, etc., e para a própria soberania nacional ao sabor das agendas das multinacionais. À pressa e pela calada, no recato do Conselho de Ministros, o Governo aprovou o quadro jurídico, seja lá o que isso for, que abre a porta às novas PPPs apresentadas como concessões nos transportes públicos de Lisboa, com a Carris e o Metropolitano de Lisboa na mira e a Transtejo Soflusa na calha. No Porto, avança já há mais tempo, com uma total falta de transparência e de respeito pelos trabalhadores e pelas populações, o processo no mesmo sentido em relação à STCP e ao Metro do Porto. A experiência desastrosa para o interesse público que se verifica há anos na Metro do Porto, uma PPP lançada por uma empresa pública às ordens do Governo, com passivos brutais para o Estado e lucros garantidos para os grupos económicos, é o mesmíssimo modelo que querem eternizar naquela empresa e agora impor e aplicar na STCP, na Carris, no Metro de Lisboa. Quando países como o Reino Unido aprendem com os erros e recuam nas medidas tomadas há anos atrás, é o Governo português a querer seguir aqui em Portugal essa mesma receita de desastre. Receita de desastre que, aliás, tem vindo a ser imposta pelo Governo e seguida no setor do transporte aéreo, como ontem mesmo ficou patente na audição do Presidente da TAP na Comissão de Economia, fruto da insistência do PCP, face ao que se tem verificado com o desinvestimento e o crescimento não sustentado na companhia, com os problemas na manutenção, no handling, no transporte aéreo. E ficámos ontem a saber que o Governo demorou 6 meses a autorizar o recrutamento de pessoal que a companhia vinha solicitando. É disto que falamos quando falamos dos bloqueios do Governo à defesa do setor público. O Governo decidiu este ano avançar para aquilo a que chamou a fusão da REFER com as Estradas de Portugal e que na realidade representa um novo passo no caminho de pulverização do setor ferroviário nacional com a destruição da REFER. Cada uma destas empresas tem especificidades muito próprias nas suas tarefas e profissões, numa formação, numa cultura de projeto e obra e segurança rodoviária e ferroviária próprias. Esta opção do Governo parece um disparate ou uma brincadeira de mau gosto, mas é muito mais grave. É uma irresponsabilidade, uma medida desastrosa e potencialmente destrutiva do património de conhecimento e capacidade técnica da Ferrovia Nacional. Olhando para a REFER, o Governo fala de ganhos rápidos. Estará a pensar na alienação do património ferroviário, na venda da REFER Telecom e da REFER Engineering, na subconcessão dos centros de controle operacional, etc. O objetivo do Governo, custo o que custar, é reduzir toda a atividade pública à gestão de PPPs, concessões e subcontratos. Reiteramos aqui as questões que já colocámos sem respostas do Governo até à data. O Governo tem consciência da profunda degradação da fiabilidade e segurança na operação ferroviária e dos transportes em geral que ocorreu nos últimos 3 anos, fruto das suas políticas, e de como essa degradação se acentuaria brutalmente com a implementação destas medidas. Quantos trabalhadores o Governo pensa despedir para alcançar esse valor propagandeado das poupanças de 50 milhões de euros na REFER e EP? Vai ou não o Governo travar este processo, evitando agora custos dramáticos que serão cada vez mais graves para o futuro? O que Portugal deveria estar hoje a discutir era a reconstrução daquilo que foi destruído nos últimos 20 anos. Era a fusão da CP, da REFER, da EMF e da CP Carga numa empresa pública ferroviária, aí sim com evidentes ganhos de eficiência e poupanças.
Até porque o que hoje se discute na Europa é o retomar dessa opção e é o reconhecimento de que a política de separação do transporte e da infraestrutura ferroviária só trouxe vantagens para a Alemanha e para a sua multinacional DB, Deutsche Bahn, que aproveitou para se expandir à maioria dos países europeus, incluindo o nosso, em nome de uma diretiva que a Alemanha nunca cumpriu. O que se impõe é reconstituir e consolidar o setor ferroviário nacional, acabar com a teia de direções e administrações, de empresas autónomas sem autonomia, de portas giratórias, de gestores e contratos externos. É esse o desafio que deixamos ao Governo. Estas e outras importantes matérias que ao longo deste debate iremos tratar foram, aliás, abordadas nas iniciativas e contactos que o PCP tem vindo a desenvolver. Tivemos o testemunho e a reflexão ao longo das últimas semanas, de forma atualizada e aprofundada, com o envolvimento de sindicatos e comissões de trabalhadores, autarcas, comissões de utentes, organizações de defesa do ambiente, especialistas de transportes que participaram nas audições parlamentares do PCP, realizadas no Porto e em Lisboa, nos dias 22 e 29 deste mês, precisamente sobre estes temas. Queremos daqui saudar as entidades e as pessoas que contribuíram com a sua experiência, a sua intervenção e que continuam a agir, a erguer a voz e a lutar em defesa de um setor de transportes público, moderno, desenvolvido, ao serviço do povo e do país. É esse também o contributo que queremos trazer ao agendar este debate de urgência putestativo. Disse.